Vamos começar vendo todo o processo. E se a gente tem esquecido algum detalhe, então vocês me falam disso e vamos ou tocar o detalhe ou pelo menos falamos disso, ok? Vou começar com a ideia de que vocês já têm resultados e que são resultados robustos e que a ciência seja bem, né? que o desafio não seja de se as ideias são boas ou o trabalho é bom. Vamos imaginar que tudo está super fascinante. Você tem algum estudo que você desenvolveu e você quer publicar, ok? Então, a parte de ciência depende de você e seu orientador, ¿sí? Seu comitê, seus colegas. Mas vamos imaginar que tem os resultados já na mão. Então, o primeiro desafio é escrever o artigo. E tenho visto muitas vezes que gente fala: ah, já terminei o manuscrito. Ótimo, meus estudantes fazem isso toda hora. Já terminei o manuscrito. Então, posso passar o manuscrito para você? Sim. E eu disse até ter visto como a gente deixa o manuscrito depois. Vocês vão ver fotos. Simplesmente fala: terminei o manuscrito? Não. Porque a outra parte é editar, compor, fazer consistente. E isso pode ser igual de trabalho que escrever. Ok? Terceiro é que você, seu orientador, tem que decidir num jornal. Vamos falar disso. Cada passo disso vamos falar. Mas o jornal tem um formato, e parte é o formato do jornal, e parte é um formato que temos no campo, na ciência, que é estándar, mas ninguém fala de como é esse formato. Por exemplo, todo mundo com linhas em tabelas. Não devem ter linhas, só abaixo, em cima e separando cabeceira de corpo da tabela. Então tem regras. Algumas dessas regras vêm desde quando a gente começou, que era quando as figuras eram por fotografia. Então, eram regras muito, muito estritas, porque o jornal teve que tirar uma foto para poder imprimir a figura. Então, ainda temos esses gestos históricos no processo. Logo é submeter o manuscrito ao jornal, que tem sua cultura, vamos falar disso. O editor vai ponderar o manuscrito, talvez se ou não manda para parceiros, e os parceiros talvez se ou não gostam ou não. Sim? Parceiros dão sugerências, críticas, podem ser muito decentes, podem ser muito ofensivos, e o editor tem que decidir. E isto pode girar várias vezes. Às vezes são 3, 4, 5 vezes que você volta uma coisa ao editor. O editor pede parceria, parceiros não ficam contentos, e é um processo que você tem que saber como dirigir o processo, ou às vezes fica fora de controle.
você está editando, revisando, e vamos imaginar que em algum ponto o editor decide, ok, aceito. Sim. E isso parece o final do processo, não é? Porque uns meses depois, o editorial manda para a gente a última versão, as provas, ok, vocês usam provas. E as provas têm que ler e editar com muito cuidado, porque as provas são maneira de que o editorial fala, autor, qualquer problema que fica na versão publicada, esse problema é seu. Nós damos uma última versão para você e você falou que sim. Okay? Então, isso é outra coisa. Você corrige as provas. Bonitinho. Isso é um passo muito forte. Vamos falar disso. A última parte do dia e finalmente fica publicado. Então, isso é um processo longo, sim? E cada artigo que você vai publicar depende de todo este processo. Então, alguma pergunta sobre o processo? Não? Não depende de perguntar, né? Tem uma pergunta, tá? Quando um revisor discorda muito do último, o revisor fala que esse artigo deve ser rejeitado, o outro fala que deve ser aceito na forma que está. O que o editor faz normalmente nesse caso? O editor tem que usar seus critérios. Quer dizer, às vezes um parceiro não vai aceitar essa ferramenta, essa ideia. E o editor tem que ponderar se tem uns parceiros que são favoráveis, talvez o artigo critica o trabalho desse parceiro. Então é uma decisão complexa. Também depende do jornal. Se estamos falando de Science ou Nature, qualquer detalhe negativo, pô. Mas se estamos falando de uma revista mais normal, às vezes tem espaço que o editor pode aceitar ignorar um parceiro.